Tu, Jorge? Estou, sim. Olá, Jorge, estás bom? Na rede ficaste a nota do homem? Não é? É, pá, vá lá, vá lá, deixa o rapazinho em paz, coitadito, pá. 8,4. É uma boa nota. Mas o observador já li os jornais todos hoje. Tem que ser reclassificado. Olha, estou-te a questionar para o seguinte, pá, estou pensando me hoje assim de paixão para o Porto Felgueiras. Não há inconveniente nenhum para não. Hein? O Jacinto Paixão, Porto Felgueiras, não há nada especial. Se entretanto ele não for nomeado para qualquer outro jogo. Não é de muito longe. É? Não é de muito longe. Não é. É que ele tem que fazer um joguete. E como ainda fez poucos, pá. Ah, por mim. E não me convinha pôr nos jogos mais importantes. Ah, está bem, pode. E o outro? Se estivesse com ele, se veio passar o ano ao Porto, não? Não, pá, eu estou em ceia. Ok, Zé, podes pôr. Está. Um abraço. Está, até logo, obrigado. Estou? Estou, Jorge? Ainda. Tu olha. Afinal, o Jacinto Paixão vai fazer agora o Estoril no próximo dia 4 de janeiro, não tinha reparado. Estoril o quê? Estoril qualquer coisa, pá. Não é Estoril nada, Felgueiras, vai fazer o Felgueiras, pá, enganei-me. Estoril Felgueiras, ou assim uma coisa. Pronto, portanto, não pode ser. De maneira que, olha, como o jogo também não é importante, e o Paulo Pereira, de Viana do Castelo. Já fez o Porto Nacional este ano. É, Fraguinho. É, mas também o jogo também não tem interesse nenhum, não é? E não, porque não pões um gajo do Porto? Porque o Jorge Sousa vai fazer o Estoril. O Jorge Sousa vai fazer o Estoril de Setúbal. E o Paulo esse Costa... Esse gajo é bom árbitro. É, e vai fazer o Estoril de Setúbal, pronto, para dar uma volta. O Paulo Costa e o Paulo Paraty não os nomeei porque já fizeram o jogo na semana passada. E o Martins dos Santos, pá... Pronto, primeiro não se justificava para esse jogo. Bem, em segundo lugar, vai a fazer um jogo, faz um jogo mais importante. Está legal. É? Talvez o Nacional com o Maria. Por aí. Por um gajo bom. É. Assim como não, a seguir o jogo mais importante é o Marco Naval, também vou pôr o Pedro Proença. Marco Naval. Sim, é certo. Então o Pedro Proença é sócio do Benfica. É? Ah, pois é, não sabias? Não. Já há muito tempo. Não tenho nada de mal. Está sério. Porque eu só sabia que era. Dizem que o Duarte Gomes, que é Sporting, e o Porança era Benfica. E quando perguntava que era o Duarte Benfica, o Sporting, dizia, olha, é um dos dois. Bom, o Duarte Gomes é o Pedro Porança. Mas muito antes da coisa. E aconteceu, foi do Benfica. Está bem, isso é que o outro lá está. Mas acho que está bem, bom para ir. Sabes porquê? Porque senão também vira um gajo muito de longe, e lá está outra vez a mandar um gajo de longe. Não é? Entre dois gajos daqui, pronto, esse aí é perto. É a grande questão. É, mas o Martins, para lá para baixo, é porque assim põe tudo aquilo em cima. Ele sai para a galeria. É, está bem. Ele sai para a galeria. Então, um abraço, tá bom? Um abraço. Obrigado. Você estava, foi jantar aquele dia, não foi? Foi. Sabe quem é que estava lá? O Jacinto, não estava? Apareceu depois com o Sr. Reinaldo e Pinto Costa. Pronto. Eu, fala o Jacinto de mim. Oh. Fala o Jacinto, não, já falamos eu e o Jacinto de si. Já? Já. No hotel, na manhã seguinte a termos jantado com o Reinaldo Tel, o Sr. Pinto Costa e o Garrido e a esposa. Já falamos os dois sobre si. E ele o que é que disse? Hein? Disse que você é um espetáculo. Gosta muito de si. Então, o que ele me disse, não é? Mas bem, é por causa claro. dele dizer que gosta de si e gosta de si. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Mas você, quando precisar de alguma coisa, você fala, se você necessitar de alguma situação, se você vir que algumas coisas não correm bem, se você quer ir para algum sítio, diga-me. Se você quer ir, por exemplo, para a Madeira, para os Açores, quer ir para aqui, você diga-me isso. Tá bem. Se quer vir ao Norte,
Diga-me isso que é para eu programar eu quero, as coisas. Ouça o que eu estou dizendo. Eu quero apitar sempre no Norte. Não, você já está falando. Eu quero apitar sempre no Norte. Porque a essência dos pontos está no Norte e ainda peço para nada. Isto anda tudo a 10 horas. Eu vou estar agora com o Francisco. Você está ali, está a falar para mim. E eu sabe onde é que eu estou? Não. Eu estou no Brasil. Cara. Estou no Brasil, amigo. Eu estou no Brasil. Estou aqui no, em Maceió, mas eu estou aqui a falar numa boa comigo. Ainda ontem estive. Tive 3 quartos de hora a falar com o meu Big Chiquinho. Está a ver ou não? Com quem? Com o seu Francisco? Fiz até 3 quartos de hora a falar com ele. E ele dizia, espera aí que eu estou numa zona mais, eu ligo para ti. E ele ligou para mim, teve para aí 3 quartos de hora. A minha bateria apitou e tudo. Então, pois já outra, estava eu estava no quarto da A mim disseram-me que o Sr. Francisco Costa comentou em algures, que para o ano, se tudo correr bem, se o Paulo estiver bem, pode ser o ano do Paulo Silva. Ou melhor, o ano dos Silvas. Paulo Silva, Rui Silva. Rui Silva, excelente árbitro. Eu ando a fazer a imagem desse caralho, pá. Porque eu vou dizer uma coisa. Eu falo com ele todas as semanas. Então ficou sem saber. Ele nunca falou comigo, mas eu vi lá apitar 2 jogos. Uhum. E ele nem sonha a imagem que eu faço dele a ele.